pessoal. Explicação aí, ó. Massa projetada com rolo. Aí, ó. Vamos fazer esse quartinho aqui rapidinho agora. Isso aí. Aí, pessoal, tudo com a primeira mão de massa. Ó. A massa acabou ali. Por hoje também é só. Já tá de noite. Ó. Primeira mão de massa. Já tá o onda escada praticamente pronto. É isso aí. Tamo juntos.